Salve, salve galera, beleza? Aqui é o Castela e estou começando aqui com esse vídeo aí, agradecendo a vocês, todos os inscritos, e vou dar aqui um salve rapidinho, começando aí por Coronel Fontoura, é nós, Mistureba, Que Jogos, Cavaco Gamer, Jack Foda, Strategy Game, Santana Plays, Bob Max aí Brasil, Pânico Gamer, Garota Revolta, Zangado aí, que sempre tá me dando apoio, Ping 300 Gaming, Leandro Mateus, Perixx Paranormal aí é nóis, Hashtag Cachala Demônio, T Patincas Gamer, falei certo agora, desculpe, David Sankil, Slender Game, Claudinho Game aí, sempre dando apoio também. O Valos aí, 1Giga, o Mibeira, Jogando com a J, Relíquia Games, Never Die, e o Game 220 também, especial também para a Sul, que sempre está me dando um apoio. E de presente para vocês aí, eu estou deixando aí esse lindo pôr do sol aí, que é o último pôr do sol do ano. E vai ser aí, em forma de agradecimento, né, esse presente aí, ó, esse maravilhoso pôr do sol. Então fique mais um pouco aí com esse espetáculo aí da natureza. Vai me desculpando aí as falhas, é porque eu tô fazendo com pressa mesmo, porque o lugar aqui é meio de risco. E valeu! Então fica aí mais um pouco aí com esse espetáculo aí, pôr do sol. Fui!